Oi, gente, boa noite, como vocês estão? Mais uma vez a gente tá aqui, eles preparando essa live super especial, né? E o tema vocês já sabem, o clima tá diferente, o São João chegando e claro que a gente tem que caprichar numa super live pra vocês com looks lindos, né, Caio? Olha, nesse mês de junho a gente vai fazer um especialzão. Na verdade, esse pra mim é uma das épocas mais gostosas que tem. Eu amo época de final de ano. Sou louco pelo Natal. Mas o São João e as festas juninas, poxa, nada mais característico que pra gente que é nordestino, nordestino raiz, viu? Não é Nutella não, é nordestino raiz. E é com muito orgulho, né, Liz? Elis, eu poderia só contar uma peculiaridade, já que a gente vai fazer um especialzão de festas juninas? Claro. Muita gente não sabe, mas as festas juninas, elas têm sua origem pagã, ou seja, ela não tem nada a ver com o cristianismo. Então, a gente, depois de muito tempo, os portugueses, né, a igreja viu que não tinha como tirar essas festividades pagãs, porque a gente está comemorando o quê? Comemorando as nossas safras, comemorando a fartura das nossas colheitas. Então, a igreja viu que não tinha como perder isso. Ela acabou utilizando de alguns santos que são características do mês de junho para dar uma vestimenta especial. São João, que é o principal, é porque ele nasceu no dia 24. Mas a gente também tem Santo Antônio, que é de Lisboa, tá, gente? E ele morreu no dia 13 de junho. E também temos São Pedro, dia 29, o dia que ele foi martirizado. Quem não sabe, São Pedro foi o primeiro Papa da Igreja Católica. Que legal! Então, assim, é um mês especial, é um mês de fartura. Tem friozinho, tem eu amo frio, boa, eu sou louco pelo frio. Tem canjica, tem pamonha, tem pipoca, tem paçoca, tem cocada, gente, tem munguzá, a gente ama, né, comemorar essa época de festividade com comidinhas super deliciosas. Tem look lindo também? Tem sim, então assim, a gente preparou uma super, foi uma série, né, a gente já tem essa série que você já acompanha, inclusive, gente, por favor, de verdade, compartilha, vai, dá só o dedão aí no like, manda pras amigas. Manda pro namorado, dia do namorado tá chegando, aproveita que dá uma super direta aí pro namoradão escolher o look, tá? Então assim, vai lá, ajuda a gente, comenta aqui embaixo, eu quero saber, vocês estão gostando das nossas lives? Porque a gente, assim, a opinião de vocês é muito importante. Ah, Caio, eu posso criticar? Pode. Pode trocar, pode pedir para alterar a data, alterar horário. A gente já fez essa enquete nos stories, mas se vocês quiserem, a gente coloca de novo. Isso. Porque afinal, podemos mudar tudo. Cenário também, mudar estilo, mudar o apresentador também, porque tudo a gente faz com muito carinho. Então, gente, a gente leva muito de boa os comentários que vocês falam. O mais importante é que vocês acompanhem tudo com muito carinho, bem de pertinho, não percam nenhuma live, porque, gente, a gente faz, a gente tá aqui, é realmente porque a gente ama estar com vocês, convidar vocês pra casa, é claro, né? Já falou pra vocês que a gente só convida pra o nosso lar quem a gente ama, quem a gente gosta, quem a gente se sente bem. É, então sejam assim, todas bem-vindas em mais uma Casa Clara. Então vamos lá. Hoje a gente vai falar de um estilo que é bem característico, na verdade, da época junina. A junina, como eu falei, ela vem da fartura, né, das colheitas e tal. Então se bebe muito na fonte daquelas pessoas que vêm da roça, do campo. E é natural eles usarem a temática do xadrez. Então assim, a Clara, ela vai beber nessa fonte. Nós somos nordestino, volto a dizer, nordestino raiz mesmo, que tem orgulho. E a gente simplesmente bebeu dessa fonte e trouxemos algo bem característico dessa região, mas sempre com muito estilo, com uma modelagem impecável, com atenção aos nossos detalhes. E looks super modernos, tá? Eu já tinha falado até na primeira live que a gente falou sobre o xadrez, que nada de achar que aquele xadrez super afetado, a gente só vai usar no São João e vai esquecer e não vai usar mais, claro, de forma alguma. A gente tem esse cuidado, né, de fazer uma curadoria, né, das cores de xadrez para que realmente seja uma estampa atemporal. Você consiga usar aí o ano inteiro com composições diferentes, com shortinho, com jeans. Vocês vão amar aí. E o conjuntinho, lógico, é esse que eu tô usando. São três peças, tá? Vamos mostrar para vocês? Olha, o diretor, ele vai puxar a câmera, a gente vai trazer algumas ideias aqui para vocês e utilizar desse modelo, tá? Então, esse assim, primeiro conjunto tem a camisa grande, ela tem uma modelagem oversize mesmo, veja que camisão. Ela até parece um chemise, né, um vestidinho. Temos também o top, que faz conjuntinho com o shortinho, gente. Então assim, se você não quiser ter o conjunto, você pode pegar o cropped com o shortzinho.
E a terceira peça, que é o chemise, né? A camisa. Isso. Então, a ideia da gente aqui é reestilizar, trazer uma nova padronagem do xadrez para vocês e trazer um look super descolado. Então, aquela pessoa, Liz, que quer ficar um pouco mais comportada com utilizando dessa vestimenta, pode utilizar o camisão como uma sobreposição. Isso. Como você está usando. O nosso diretor pode vir aqui mostrar tanto o look que Caio tá segurando, né, essa própria peça. Ela tem um toque muito legal, gente. É super fininho, super fresquinho. É de tricoline, tá? Então, mas tem um toque de algodão. Então você vai se sentir super confortável. Não é nada de pinicar e de se sentir um pouco indelicado usando a peça. A gente, quando pensa em trazer pra vocês, a gente pensa em trazer algo único, com uma modelagem impecável, com tecido premium, pra vocês se apaixonarem de verdade, tá? Tirar nunca. Então, vê, eu tô usando as três peças. Você pode usar tanto como o Caio tá mostrando aqui, ela sozinha como um vestido, e no caso fechar até embaixo, mas a hora que eu fiz no meu, eu abri os botões, tá? Até mais ou menos aqui, e a faixinha que regula, eu amarrei pra trás. Então, o que já deu, ó, ela vem mais larga, tá vendo? Eu acinturei pra dar um caimento melhor, e né? E já ficou bem mais justinho aqui, ó. Pra quem gosta de uma proposta mais justinha. Consegui mostrar o short, né? E o top ainda não. Vou mostrar pra vocês outra opção pra vocês montarem pra aparecer o top também, tá? Aqui eu já poderia mudar tranquilamente. Já dá um nozinho aqui, ó. Pra quem quiser, tipo uma proposta de camisa com shortinho. Olha como fica legal também. Então, assim, escolhe usar como vestido. Escolhe usar como nozinho também, ó. Aqui depois você só ajusta, tá? Eu tô sem espelho, então não tô conseguindo ver. Mas, ó, como fica lindo, assim. Outra opção de uso, tá? Todo aberto, mostrando o conjuntinho de dentro. Então aqui, ó, o short de elástico na cintura regula. E uma coisa legal desse top, Elisa, eu queria até que você mostrasse um pouquinho, é que o top, ele tem um detalhe de lastec nas costas. Ou seja, ele consegue muito ajustar ao busto da pessoa que tá utilizando, né? Então ele tem essa flexibilidade um pouquinho. Se quiser, pode colocar assim, ó. Colocar, dá ênfase, né? Mas ao conjunto de baixo e colocar o camisão como terceira peça. Eu amo assim também. Inclusive, essa proposta a gente usou muito no catálogo. Ficou bem descolado dessa muito forma, lindo, né? Eu gostei e também. Eu posso ainda, ó, soltar. Pra deixar o camisão bem oversized mesmo, né? Posso até usar sem também. Posso, inclusive, ó. Olha o detalhe, esse detalhezinho de lastex, né? As alças do croppedzinho são reguláveis, então assim, dá um caimento melhor e uma vestibilidade melhor. Então vocês conseguem perceber... A gente sempre traz isso, né, Caio? Que o conforto é uma das coisas que a gente mais preza dentro das roupas da Clara. Então assim, como a Liz falou, é um tricoline, ele tem uma pegada mais estruturada mesmo, ele não é tão fluido, mas ele dá um caimento assim impecável. E a ideia de você utilizar a faixa, que tanto pode ser dando um nozinho na frente, como puxando atrás, você consegue dar uma silhueta melhor ao corpo, fazendo o look ser bem versátil também. Aqui você pode... Aqui a gente já tira a bota, pensa em seus ombros, já tira a botinha, né? A bota é característica, né? Já faz, né, a composição, mas aqui tranquilamente ficaria lindo também de colocar um tênisinho, sabe, gente? Fica lindo demais, bem confortável. Aqui, ó, como eu já falei, podemos fechar. Eu já usei... Eu até acho lindo, sabe? Quando a gente fecha até em cima mesmo. Sim. Pra ficar bem arrumadinho. Bem alfaiataria mesmo, tipo, né? Tipo alfaiataria. Aí eu posso usar. Aí no caso você escolhe não usar o top por baixo, tá? Como você já tá fechando ela toda como camisa. Fecha ela inteira, tá? Pode usar ou não como choquinho. Veja como ela é comprida. Na verdade, essa camisa é quase um chemise, tá? Então, se você quiser a opção de não usar com o short, de não comprar o conjunto por baixo, quiser só a terceira peça, você consegue usar tranquilamente como vestidinho, tá? Consegue. Já vem com a faixinha, você pode regular aqui, dar um nozinho, vai ficar super charmoso. E você pode também fazer o quê? Tiro a faixinha e coloco o cinto da sua preferência. Então, assim, você Sim, já vai dar outra cara ao look. Então, são várias opções de usar. Inclusive com um top por dentro, você pode usar. Tá, a gente tá usando, vendo muito agora aquela camisa de tricoline, né, gente? Aquela camisa branca. Se você quiser aproveitar o conjunto de baixo,
tá? E colocar, por exemplo, não quiser usar o camisão, você estando com um conjunto de baixo, você pode colocar uma sobreposição com um top, aí você dá evidência para o top, tá? Pra essa, ou até o contrário também, né, Liz? Se você já tem um camisão branco, na cor lisa ou então, preto, você pode colocar o seu cropped por cima dela. Exatamente, então, assim, você... fazer a sobreposição que eu tava falando. Vai ficar lindo também. E se você quiser usar o shortinho nem se fala. Pode colocar uma t-shirt aqui, pode colocar uma camisa. A opção não vai faltar pra você combinar com o short. Então são três peças que vocês vão usar demais, sem contar no porte nas cores, né? Que tão lindas. Esse xadrez que Caio tá segurando o xadrez bege, né? Esse é o bege e esse é o bege pequeno, tá vendo? Isso. Que aqui é mais um xadrez vichy. Eu até tinha comentado com vocês na live do xadrez que esse xadrez com traço mais alegre chama o xadrez madá. E ele é muito legal porque ele traz uma coloração mais descontraída para o look. Não é aquele xadrez clássico, aquele xadrez tartan, como a gente tinha falado, um xadrez mais pesado. É um xadrez super leve que dá para usar de inverno a verão. Essas cores, né, super levinhas também. A gente tem outros modelos também, outras padronagens também, mas sempre brincando com a ideia do xadrez, certo? Então aqui, como a Elis falou, e eu vou até dizer o seguinte, se você está tendo alguma dúvida em relação a xadrez, nós temos um e-book só que foi xadrez preparado especialmente para vocês, e tá aqui, ó, na descrição. Basta só clicar no link e baixar esse livro. E olha, sabe quem foi que fez esse e-book? Nada mais, nada menos do que a minha princesa. Muito carinho pra vocês. Isso. E a ideia, gente, que a gente fez dentro desse e-book é trazer todo esse universo e sair do que a Elis acabou de falar. Elis disse, gente, xadrez não é só São João. Xadrez não é só festa junina. Então a gente vê isso muito mais eclético. Quando a gente viaja, principalmente para os Estados Unidos, é muito comum você ver a padronagem xadrez inclusive sendo usada durante eu todo enxergo, o ano. Por exemplo, agora a gente está montando para vocês essa opção de ser mais conjuntinho mesmo. Porque São João aqui, a gente ama conjunto. Então, esse aqui, essa peça, o cropped com short já vem junto, tá? Não pode, não vem separado o short do cropped. Tem que ser os dois juntos. Que tá no super preço. Quem acompanhar até o final da live, a gente vai dar frete grátis e um cupom de desconto para vocês. Mas tem que ficar até o final da live, tá? Senão eu não digo. E a camisa, né? Ela sim é separada. Então se você quiser os três juntos, tem que comprar o conjunto, mas o camisão. Caso você só queira o camisão, que já por si só é super estiloso, sim, claro, tá? Ela vende separado. E eu consigo... Esse aqui é o xadrez, que tem um tom mais terroso. Tá vendo, Caio? Tem um pouquinho de laranja. Nem todo mundo gosta de cores muito alegres e acaba não se sentindo muito bem. Tem gente que gosta de cores mais fechadas. Eu, particularmente, eu gosto de cores mais fechadas. E eu já consigo totalmente imaginar um look. Eu tava montando esse look pra vir pra live hoje, disse, poxa, já tô louca pra usar. Só o camisão com o cropped, uma calça jeans e um tênis. Pronto, já tô sonhando com esse look. Ou também a calça montaria também, ou né, Liz? Eu acho montaria. Que a calça montaria também fica sendo uma boa pegada agora pra cá. Agora no friozinho, né, ficar super agradável. Gente, é muito estiloso. Eu amo uma pegada oversize. É muito grande, é bem compridinha mesmo. Tem esse detalhe running aqui, ó, que é dar essa aberturinha, dar esse caprichozinho a mais, vejo que se ela fosse toda reta, já não dava tanto o mesmo caimento. Deixa eu só lembrar pra vocês de novo, ó, eu, quando o começo do meu look na live tava todo fechadinho até aqui, ó como é fácil. E uma das coisas aí que eu acho legal enquanto ela está montando o look... Acho que fica bem legal pra deixar o shortzinho aparecendo, tá? Então, fechei até aqui. E novamente, ó, venho na faixinha, aperto para trás, porque ele já vai dar abrir um pouquinho mais. Sim. E dou um nozinho, o lacinho atrás vai ficar lindo. Vocês vão arrasar por aí. Me conta, tá, o que vocês acharam. Qual a cor que vocês gostaram mais também. Esses looks oversized, eles vieram realmente pra ficar... Eles dão a ideia de despojado, mas eles estão muito associados à parte comfy. Então, o que que acontece? Quando você tem um camisão como esse, que ele é oversize, e oversize, a tradução literal, é que ele é grande, é um tamanho maior, significa que às vezes você está com um conjuntinho por baixo, você simplesmente jogou ele por cima, vestiu, e você está pronto. Elis, por acaso, está usando o nosso conjunto de xadrez. Mas, eventualmente, você poderia estar em casa com a roupa mais que você se sente mais agradável. Jogou esse vestidinho por cima, você consegue sair.
está muito associada a tudo isso que a gente está vivendo hoje. A linha Confi, essa linha que você se sinta mais confortável dentro de casa, mas que também já esteja quase pronta para sair. Então é isso que a gente está trazendo aqui para vocês. Ah, sim, eu amo também demais. Posso até colocar o nozinho para dentro, para quem não gostar. Eu gosto gostar. Por fora, eu acho um super charme quando você deixa esse nozinho por fora e realmente eu acho que fica uma pegada bem descolada. Gente, é só escolher agora a opção de usar, tá? Porque é uma mais linda que a outra. Tenho certeza aí que vocês vão arrasar. E outra coisa, peçam logo, tá? Porque como a gente já falou em outras lives, a nossa quantidade é limitada. O Isso. Dia dos Namorados está chegando, o São João está bombando e eu não quero ver nenhum de vocês chorando porque não conseguiu ter esse look pra vocês, tá? Perfeito. Então vai lá. Já se inscreve, procura seu revendedor. Gente, nós temos mais de 300 pontos de vendas espalhados pelo Brasil. São as melhores lojas multimarcas de cada cidade. Se você tem dúvida, se tem uma loja ou um representante Clara Arruda na sua cidade, tem um link aqui embaixo na descrição. Fala lá com a nossa equipe, que a gente vai ter o maior prazer do mundo em indicar esse nosso parceiro lojista para você. Caio, sabe o que é mais legal? Que me bateu essa ideia agora. Gente, essa camisa é oversize, certo? Ou seja, se você quiser fazer pazinho com seu namorado, né? Você ainda pode tentar fazer o seguinte. Eu não sei se vai dar alguns looks, sim. Não sei se dá certo. Mas custa nada tentar para vocês tirarem e capricharem nessa foto, tá? Você compra as três peças. Fica com o lookzinho cropped short e Ótimo. O camisão você empresta por um segundo ao seu namorado pra ele tirar essa foto com você e vai ficar maravilhoso também. Talvez não dê em mim porque a Luiz usa um tamanho menor. É, não, então, mas realmente... aí compraria um tamanho maior, né? Esse, inclusive, qual Mas sabe uma coisa que fica legal? É de 38 a 42, né? É, acho que é 44, se eu não me engano. Então, do 38 a 44. Sabe uma coisa que é legal também, que eu acho que fica muito... Muito high school. É você pegar o camisão e dar um nó na cintura. Eu acho que também fica bem legal. Fica uma jogada descolada. E eu acho que as meninas, vocês precisam inovar. Gente, sabe o que é mais legal quando a gente pensa no mundo moderno que a gente tá vivendo? Que moda, ela vem cada vez mais ficando mais frágil. Porque moda, quando a gente vai pegar esse termo estatístico, moda significa aquilo que se repete. Mas como a gente está vivendo não mais uma homogeneidade da população, mas uma heterogeneidade, as pessoas elas têm e devem ter o direito de se expressar. E a gente se expressa através das roupas. A Clara ela tem muito orgulho de fazer parte desse grande movimento, onde a gente usa as nossas peças de roupa, a nossa moda, como meio de transformação social. É usar a moda para fazer o bem. E aí então, tira a faixinha, né? É, tira a faixinha pra não ficar. Então a ideia é que vocês consigam criar vários looks, assim. Essa surgiu agora. Só peço uma coisa. Me marquem. Marquem a Clara Arruda. Bota assim, São João de Clara Arruda. Amo Clara Arruda. Do jeito que vocês quiserem. Eu quero ver todas as fotos de vocês. Com todos os looks que vocês montarem. Que eu sei que vocês são super antenadas aí. Inclusive eu fico babando quando recebo uma ou outra. Com a super produção aí. Ah, marca. Diferente. A gente fica tão feliz quando vocês marcam a gente. A gente ama receber esse carinho. Então fala logo. Gostaram desse look? Responde aqui. Vai falando aqui nos comentários que eu quero saber. E eu quero ver vocês dançando forró, tá? É, eu até arriscaria aí um passinho aqui, mas eu não sou muito bom na dança. Vamos para o nosso último look, Elis. E falando de São João, falando de xadrez, a gente queria trazer uma opção mais clássica, né? Então, com a opção clássica, eu já até tinha comentado também em outra live, a nossa camisa xadrez, né? A gente tem várias padronagens e... Essas duas, especialmente, são super arrumadas para você passar São João e depois usar no trabalho, tá? Elas são super fresquinhas. Quando a gente falou na live, elas têm uma fácil manutenção. Então, você lavou, pendurou no cabide, ela já tá pronta pro outro dia. Tem um design na manga de manguinha princesa. Isso. Ela é linda demais. Easy dry, né? Então, vocês lavando essa peça, deixando ela aqui... estendida, no outro dia então, já tá pronta de usar. Eu quero São João, eu quero curtir essa época, mas eu não quero uma peça de conjuntinho, eu só quero um xadrez mais clássico que eu consiga usar o restante do ano com mais confiança, né? A gente sabe que a gente tem tanto a opção para mais clássicas como para as mais moderninhas. Então, assim, é uma opção de camisa que você não vai errar de jeito nenhum, tá, gente? Então, Isso. Assim, se for para usar agora na proposta de São João, combina com o shortinho, combina com a saia, vai ficar muito legal e a danada da botinha, que vai ficar linda. É, não pode faltar a botinha. Gente, São João, botinha, tudo a ver. Então, não tem como faltar. Então, assim, segue o conselho de Elis, porque ela sabe o que tá falando. Gente, vocês pensam que a gente... Muitas vezes o pessoal pensa que a gente vem aqui falar
que vem, surge da nossa cabeça. Mas toda vez que a gente vem para essa live, vocês não têm noção o quanto a gente estuda para trazer uma informação qualificada para vocês. Então a gente vai nos sites especializados, a gente vai nas indústrias para realmente trazer aquela informação que vai valer a pena para vocês. Então essas padronagens xadrez, volto a dizer, eu quero saber mais sobre xadrez, porque a padronagem xadrez me faz feliz. O que é um pierre de poule? Eu gosto desse nome, eles falam, mas eu gosto desse nome. Então, eu não sei? Vai lá no livro, eu não vou dizer, tá? Vai lá no e-book, baixa ele, porque a gente fez pra vocês, tá? Gente, então aqui, ó, duas opções de xadrez. Uma mais aberta, bem mais vibrante. Poderia colocar com o shortinho aqui, azul marinho. Quem quiser colocar com o shortinho vermelho, vinho, vai ficar muito lindo. Esse aqui nem preciso falar, porque é xadrez preto, né? Com marrom, esse tom mais terroso, bem clássico, mais fechado. Né? Pode combinar com bege, e a gente preto, tem também ele tudo. Todo em outra padronagem, né, Elis? A gente não tem, é um xadrez, seria que um, é o mais um quadriculado, clássico. Né? É um poar, né? Então a gente teria ele também, essa mesma camisa. Que é easy dry, easy care, ou seja, fácil de passar e também fácil de secar, nessas quatro padronagens, né? Tanto no xadrez azul e preto, como também nesse poá aqui, do preto e também do branco. Tá certo? Então, aqui, a opção não vai faltar. A gente não vai ver vocês lindas por aí. Diz pra gente agora, vocês gostam mais de conjunto? Vocês gostam mais da camisaria? Qual é mais o estilo de vocês? A gente vai ficar muito feliz em saber, né? Essa é apenas a primeira live do nosso especial São João, especial Festa Junina. Então, assim, acompanha. Se gostou, dá o curtir, vai lá, convida as amigas, pede pra assistir. Compartilha, gente. Manda pro namorado. Manda pro namorado. E a 12 tá chegando. O pessoal ficou até o final? Se usar o cupom até domingo, tá? Até domingo, 23 horas e 59 minutos. Dia dos namorados, 20. Dia dos namorados, 20. Vocês vão conseguir 20% de desconto em todos os produtos xadrez e ainda frete grátis para a sua cidade. Tá gente, certo? Maravilha, né? Então vai lá, corre, aproveita. É a ajudinha da Clara para vocês. Então, gente, por favor, fiquem muito à vontade para vir aqui, para perguntar, para compartilhar. Fala com a gente nos stories e, como eles dizem, marca lá, @amoclararruda, que a gente vai ter o maior prazer em repostar e estar junto com vocês. Então, gente, vamos nessa forró? Vamos sim. Então, obrigado. Quinta-feira que vem, às 19 horas, temos um encontro marcado na segunda série, segunda live, falando sobre a nossa queridinha Junino, né? As festas juninas. E a gente espera vocês. Beijo! Até mais. Tchau, tchau.